E olha só, a partir de segunda-feira, o novo sistema de cobrança da Zona Azul de Araçatuba começa a funcionar. Serão diversas formas de pagamento, entre elas um aplicativo para celular. Primeiro veio o período de testes. Agora o aplicativo já está pronto para ser usado. No corre-corre pode ser uma mão na roda. É bom, mais vantagem, ajuda. Não precisa parar e atrás das moças. Só no aplicativo fica muito bom. Fica mais prático, né? Porque você fica procurando... trocar dinheiro, moeda. Muito bacana. Vai ajudar muito agora. Vai bem mais, né? Tá difícil, não é todo mundo toda hora sem moeda, né? A cobrança da Zona Azul de Araçatuba passa a ser totalmente digitalizada já a partir da próxima segunda-feira. Nós vamos ter em torno de 5 plataformas de tipos de aquisição que você pode fazer. Você vai poder comprar com as próprias monitores, você vai poder comprar nos pontos de venda, pelo celular, você vai poder continuar comprando pelo parquímetro. A grande novidade é essa, que você não precisa mais do papel. Quando você compra, você informa a sua placa, e isso vai para o sistema. O Digipare, que é o aplicativo escolhido pela concessionária que administra o estacionamento rotativo da cidade, já pode ser baixado em todas as plataformas de celulares. O usuário fará um cadastro e, por meio do cartão de crédito, débito ou por boleto bancário, conseguirá pagar a tarifa. Esse aplicativo, ele facilita muito a vida do usuário. Vai dar maior comodidade, uma vez que o usuário não tem mais a necessidade de voltar no veículo para poder colocar o papel ou trocar o papel. Como ele é 100% digital, basta ele informar a placa do veículo dele e fazer a compra do tempo que ele vai ter necessidade. Os comerciantes vão esperar o funcionamento da tecnologia para avaliar os impactos. A associação comercial, ela quer ser parceira, ela quer estar junto, mas dentro de um trabalho diferenciado, um trabalho que vem em benefício da Araçatuba, para não ocorrer o que ocorria antigamente, quando não tinha Zona Azul em Araçatuba. Só que a facilidade chega junto com uma notícia não muito agradável. As tarifas também serão reajustadas. Para se ter uma ideia, o valor cobrado por uma hora sobe 10 centavos e passa a custar R$ 1,80. Muito caro, né? Muito caro. Tinha que abaixar um pouquinho mais ou deixar do jeito que estava.